Agora são sete e cinquenta e fazemos contato com a professora do Departamento de Geografia da USP, autora do Atlas Geografia do Uso de Agrotóxicos no Brasil e Conexões com a União Europeia, Larissa Mesbombardi. Bombardi. Bom dia, Larissa. Bom dia, Glauco. Como vai? Bem, e você? Tudo bem. O, o Estado de Santa Catarina, Larissa, ele é o primeiro do país a instituir a tributação verde, uma prática que retira ou diminui os incentivos fiscais de produtos causadores de danos do meio, ao meio ambiente e à saúde. Que, que queria que você falasse a respeito dessa experiência e o que, que isso pode significar, se pode ser replicado também por outros entes federativos no Brasil? É, pode deve. Eu acho que o governador Carlos Moisés foi muito corajoso, está sofrendo é, muita pressão por conta desse, desse, da tributação verde. A ideia é a seguinte, porque hoje no Brasil, é bom que as pessoas saibam, a gente tem isenção de impostos para agrotóxicos, o que é um tremendo de um, de um contrassenso. Né? É, então, isenção de impostos para agrotóxicos... Tem, o que é isso? É um, digamos, é um convênio é, que se dá no âmbito federal. Com o Confas, o Conselho Nacional de Política Fazendária, ele é, todos os anos redita essa regra é, que para isso todos os estados precisam concordar, de que os estados é, isentam de ICMS entre 60 e 100% de ICMS esses produtos, os agrotóxicos. Uh, e o que aconteceu em Santa Catarina foi algo muito importante, porque o Fórum Catarinense de Combate aos Agrotóxicos e Transgênicos apresentou uh, uma moção questionando esse, essa isenção fiscal, uh, e agora isso foi acolhido pelo governo do estado. Então, uh, o que tem acontecido é o seguinte: então, anualmente, em, em nível federal, quer dizer, todos os estados da nação do Brasil concordam em é, assinar novamente que, que os agrotóxicos tenham isenção de 60% a 100%, isso varia de Estado para Estado. Mas para isso precisa haver essa unanimidade, ou seja, precisa que todos os Estados concordem. E em Santa Catarina está protagonizando essa decisão de não só, é, digamos, é, questionar essa isenção fiscal, como vai cobrar a partir do ano que vem cerca de 17% do ICMS desses produtos. Então, por que que isso é importante? É importante porque toda vez que a gente tem isenção fiscal significa que a gente quer estimular a compra de qualquer produto que a gente está isentando. E segundo, quando a gente apresenta uma isenção fiscal, significa que o Estado e, portanto, a sociedade como um todo abre mão é, de recolher uma parte é, desse dinheiro que as empresas têm que pagar, evidentemente, né? Que toda toda movimentação financeira e econômica precisa prestar à sociedade. Então, quando a gente isenta, é como se cada um de nós tirássemos do bolso e dessemos para a empresa uma parcela desse dinheiro. E o que, que é importante que a gente saiba, que há, por exemplo, há um, um trabalho publicado na revista Saúde Pública é, um, um estudo feito pelo Marcelo Firpo e pelo Wagner Lopes, que indica que para cada dólar gasto com agrotóxico no país, a gente tem 1,2 dólares gastos é, com saúde para cuidar dos casos de pessoas intoxicadas. Então, é, a gente abrir mão dos impostos significa, na prática, é, a gente duplamente abdicar. De algo que a sociedade inteira está pagando. Então, é muito importante essa atuação do, do Estado de, de Santa Catarina, que está protagonizando é, essa ação, e seria bom que isso virasse um exemplo para todos os estados, e que nós, cada um em seu estado, possa cobrar do seu governador o fim da isenção fiscal aos agrotóxicos. E não, é, não são só os impostos dos estados, né Larissa? A gente tem aí dados da Receita Federal que mostram que entre 2011 e 2016 as isenções do COFINS do PIS-PASEP acumularam 6 bilhões 850 milhões de reais e quando a gente abre mão desse dinheiro, da arrecadação desse dinheiro que ainda por sermos agrotóxicos é, na verdade geram um custo adicional como você mencionou em relação à saúde pública é, num contexto em que se fala de economia de custos, que a gente Inclusive, entrevistou hoje aqui o Paulo Clias a reforma da Previdência, né, que vai cortar justamente recursos de quem tem menos e quem tem mais e que na prática presta um serviço de envenenar, <laughs> tem isenção. Uhum. Isso é um absurdo. É isso. A gente, na verdade, tem camadas de violações de direitos humanos, eu diria. Né? Então, nessa, nessa reforma, a gente vai prejudicar quem tem menos. É, e toda vez que o Estado isenta uma empresa de impostos, na verdade o Estado está financiando essas empresas. É isso que acontece. Quando o Estado, a gente usa uma expressão nas ciências humanas que é a seguinte: o Estado está subvencionando o capital, ou seja, o Estado está bancando essas indústrias. Então é, abrir mão de impostos significa financiar esse setor. E a gente está falando de qual setor? De indústrias transnacionais. Então, é, são camadas de violações que estão se sobrepondo e é, chegou é, mais do que na hora do que a gente fazer esse debate. No caso, a gente está falando dessas isenções fiscais é, em nível estadual, mas, como você mencionou, exatamente isso também. Em nível federal, a gente tem o piscofins Fins. Às vezes isenções que chegam a 100%. Então, não há como a gente continuar autorizando que o Estado banque essas empresas. Isenção fiscal, em outros termos, significa o Estado bancar é, essas empresas. Então, é, eu penso que a gente tem que abrir os olhos e isso tem que estar tá no nosso horizonte. Larissa, bom dia. Ana tudo bem? Bom dia. Bom tudo dia. bem, Ana. Eu vou aproveitar aqui o espaço para fazer uma perguntinha, tá bom? Larissa, a uhum. gente tá, o nosso jornalismo está acompanhando né, a questão da Amazônia, do desmatamento lá e o que se discute é que essas áreas elas estão sendo desmatadas muito por conta do avanço da pecuária né, em áreas protegidas. Né? É, na prática uhum. o que a gente tem observado é que eles vão lá, derrubam a floresta, vendem a madeira, depois colocam o gado ali e depois uhum. mais para frente começa o cultivo de itens como milho, arroz, soja, que hoje uhum. são produzidos no país com grande quantidade aí de agrotóxicos, né? Quer dizer, é uma uhum. série de irregularidades, você desmata a floresta, você vende madeira uhum. ilegal, você cultiva alimentos com grandes com, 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 com agrotóxicos, agrotóxicos, né? Uhum. E depois ainda você vai para a mesa do brasileiro esses alimentos e também para o mercado internacional, né? Eu queria que você falasse uhum. um pouco a respeito disso, Larissa. Uhum. É, é Nama, você tem razão quando você está descrevendo esse processo, o que a gente tem visto nos últimos anos é um avanço. Então, a soja, eu vou usar o caso da soja porque ele é o mais emblemático e o que, é o tem, o que tem maior significância do ponto de vista da ocupação territorial no Brasil. Hoje a soja ocupa 33 milhões de hectares. A gente já conversou é, sobre isso, inclusive, no programa. Isso equivale a uma Alemanha. A gente tem uma Alemanha só em soja no Brasil. Então, ela inicia nos anos 60, durante a ditadura militar, em acordos, é, convênios, inclusive, feitos entre Brasil e Japão, é, para disseminar a produção de soja. E isso começa no sul do país, avança para o centro-oeste. A gente teve. Ao longo das últimas décadas, um avanço da soja no Centro-Oeste, sobretudo no bioma do Cerrado, e agora a soja também está avançando no bioma Amazônico. Inclusive no Atlas há um mapa que mostra é, o cultivo de soja e os biomas, e a gente vê claramente esse avanço em direção à Amazônia. E ele está relacionado com esse processo que você chamou a atenção da gente ter o desmatamento a queimada e depois, posteriormente, o gado, e após o gado, a soja. Então, a gente tem esse binômio gado-soja que é responsável por esse avanço da agricultura é, na Amazônia. Então, tudo isso que a gente viu nas últimas semanas está é, indubitavelmente relacionado com, com esse avanço dessas culturas no Brasil. Acho que é importante chamar a atenção. É que o aumento da produção de grãos, e eu vou usar novamente o caso da soja, ele não está relacionado a um ganho de produtividade. O que é produtividade? Uma coisa é produção, outra coisa é produtividade. Produção é aquilo que a gente colheu. Qual foi a produção em milhões de toneladas? O que é produtividade? É quanto se produz em uma área, quantas toneladas se produzem em uma área. Então, em geral, o argumento que se dá esse aumento da produção de grãos é que a gente teve um ganho tecnológico e a gente tem uma maior produção na mesma área. Isso é ganho de produtividade mas o que a gente tem visto nos últimos anos não é isso a gente tem visto uma produtividade que é praticamente estável e o avanço da produção do aumento da safra né, das colheitas no Brasil ele está relacionado a um aumento territorial, um aumento espacial. E esse aumento espacial hoje, ele significa um avanço desses cultivos no bioma amazônico. E esses fenômenos tanto do desmatamento como da queimada, eles são aquilo que precede justamente é, o avanço dessa agricultura que eu diria, chamaria de é, predatória. E o que me autoriza a usar essa argumentação é justamente esse processo de eliminação, de supressão dos biomas e, por outro lado, uma contaminação ambiental e humana com os intensivos de agrotóxicos que é a forma como, como essa agricultura avança. É, então, a gente tem, inclusive, uma expressão que não é de hoje. Tem um artigo que eu gosto muito, que é do início do, do, da década de 2010, 2012. Esse artigo que fala justamente sobre esse arco do desmatamento, que é esse avanço. É, de forma predatória sobre a Amazônia, o arco do desmatamento da Amazônia, que é, é feito por meio do desmatamento e da queimada, para a instalação primeiro do gado e depois é, dos cultivos soja e milho. Tá certo, Larissa. Muito obrigado pela sua participação e até a próxima. Eu quem agradeço até. Conversamos aqui com Larissa Mesbombardi, professora do Departamento de Geografia da USP, autora do Atlas Geografia do Uso de Agrotóxicos no Brasil e Conexões com a União Europeia.